Ei, você quer conhecer um novo jeito de comprar cimento? Assista o vídeo. Ó quem tá aí. Tá magrinho, hein? Cimento novo na área, é? Agora Votorã, Poti, Itaú e Tocantins tem um cimento para cada tipo de obra. É, eu tô vendo aqui obras estruturais para fundação, pilar e laje, todas as obras para reboco e contrapiso, obras básicas para assentamento de parede e obras especiais para fabricação de bloco e pré-moldado. Tá sabendo, hein? E tudo com visual novo, né? Que nem o senhor, hein, seu Rassum? Cortei o glúten. Partiu obra! Novos cimentos Votorã, Poti, Itaú e Tocantins. Os primeiros com um cimento para cada tipo de obra. Olha, céu!